Oi galera, cheguei aqui para fazer o curso de emergência da SIM e vou apresentar um pouquinho aqui para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona, então vamos lá. Opa! Sejam bem-vindos! Eu não sabia que vocês iam vir. Salas de simulação, então são simulações realistas, eles ligam o monitor, monitoriza, tem o ventilador, tudo certinho, o carrinho de parada, que tem que treinar tudo, né, aqui. Vamos lá. Tchau! Tchau! Aqui a gente tem algumas oficinas, então a gente treina tanto tração point of care, a gente faz também, aprende a mexer no aparelho de ventilador, que é um problema, né, pra muita gente. Então vamos lá. Nessa sala a gente acaba discutindo os casos da simulação. Então a gente faz o cenário e aqui a gente vem ver o que a gente pode melhorar, o que a gente acertou. A gente vem discutir mesmo a questão abordada na simulação. Opa, olha o que eu tava falando pra vocês, a ventilação mecânica, que agora finalmente eu aprendi, porque eu achava muito difícil, muito complicado. Então a gente treinou bastante hoje a mexer no aparelho, então é muito importante quando a gente chega no serviço, na sala de emergência, pra saber mexer, né? E aqui a gente tem uma outra sala que a gente também senta no fórum, sempre pra discutir alguns pontos. Eles apresentam, inclusive eles mostraram aqui sobre o tração point of care e depois a gente foi lá na sala pra treinar, pra fazer na prática mesmo. Então, pra mostrar pra vocês um pouquinho mais dessa sala de simulação realística, a gente tem os manequins. Eles têm pulso, sai voz, você consegue pegar acesso, consegue ventilar, enfim, é bem real mesmo. Aí aqui tem os medicamentos que a gente pode precisar usar, dependendo do caso da simulação. A gente tem um monitor, né, para monitorizar o paciente realmente. Então tem os parâmetros de pressão, tem temperatura, tem saturação, tem tudo como na vida real mesmo. E aqui para vocês verem o manequim de pertinho, ó. Então, ele tava com máscara, né? A gente consegue sentir pulso, tudo normal. É bem bacana, é bem real, você consegue viver o que seria uma sala de emergência de fato, para não ter nenhuma surpresa, né, quando você for dar seu plantão. No começo do curso, eles entregam esse material didático, que aliás é mega prático, assim, pra plantão, gente, vai ficar na bolsa. Então tem praticamente resumido as coisas que você mais precisa, tem as doses, tem coisas que às vezes a gente esquece no dia a dia. Então eles entregam pra gente o cronograma do dia, e as simulações a gente não sabe o que vai ser, porque a ideia é a gente fazer o diagnóstico. E as oficinas que a gente tem, o protocolo Blue, o protocolo CASA, vai ter ventilação mecânica, a ventilação mecânica também no paciente com sarna obstruído, que é um pouquinho diferente, que são essas, acho que, do dia de hoje. Amanhã vai ter crico, UGI, VNI, aí eu conto pra vocês amanhã direitinho.
Camila Caran. Eu queria falar para vocês que esse curso de emergência do pessoal da Sim é maravilhoso. Apesar de ser 2 dias, 10 horas de curso, é muito leve. A gente consegue ficar concentrado, a gente consegue absorver o conteúdo, que a didática deles é demais. Então, eu super recomendo. Eu acho que todo mundo precisa saber emergência. Todo mundo algum dia vai dar plantão. Então, assim, para não passar perrengue, eu super recomendo. Material didático ótimo, as simulações são maravilhosas, a gente vê problemas, vê realmente simulações do dia a dia, coisas que podem acontecer e coisas que a gente não tá esperando. Então a gente se vê pra resolver isso, pra melhorar nosso desempenho, né? Então super recomendo, venham conhecer também. E aí pessoal, eu sou o Fernando, essa é minha amiga Astrid, a gente acabou de fazer o curso aqui, Emergência sob Controle, do pessoal da Sim. Superou minhas expectativas, eles já tinham sido meus preceptores, né, os organizadores lá da USP, mas eles estão cada dia melhor. O curso foi muito bom, e inclusive eu acho que deve ser o único curso do Brasil que tem uma simulação baseada na última diretriz de infarto sem supra da ESC. Vale muito a pena fazer, eu recomendo para todo mundo. Falou! Olá, eu sou o Hector, participei do curso de simulação da SIM nesse final de semana. Super recomendado, ambiente com muita tecnologia, preceptores com muita experiência, que nos trazem, além da teoria, muitos casos práticos da vida real, com simulações bastante realísticas e um pessoal muito animado. Super recomendo, não apenas para recém-formados, mas para todos aqueles que querem uma imersão na emergência do dia a dia. Meu nome é André Luiz. Esses 2 dias aqui no curso de emergência sob controle do Grupo 5 foram 2 dias maravilhosos, de muito aprendizado. Superou muito minhas expectativas que eu estava em relação a isso. Eu esperava aprender muito, mas realmente foi muito mais do que aquilo que eu esperava. Conheci pessoas maravilhosas, tanto do grupo de colegas quanto os organizadores, nossos professores. Então, a didática dos nossos amigos é surpreendente, é muito fácil de absorver, uma didática leve, muita prática, muita simulação, e isso facilita muito mais nosso aprendizado. Não foi nenhum conteúdo maçante, sempre com muita prática, e isso foi um diferencial realmente. Devido a isso, eu recomendo muito. E a gente se diverte muito, acho que deu pra perceber, né? Vou deixar mais leve.